Olá, meus amigos que acessam o canal, aqui é o Adir. Gente, já aproveitando, se inscreva no canal, dê o likezinho e comenta aí o que você achar do vídeo. Ajude o canal. Quando passar os comerciais, veja o comercial para ajudar o canal. Quando você vê aqueles comerciais ajudam o canal. Quando você comenta, ajuda o canal. Qualquer coisa que você faz de comentário e o joinha, você está ajudando o canal. E também se inscreva, porque quando você se inscreve, você ajuda o canal. Eu me esforço bastante para trazer coisas boas para vocês e tá sempre dando dica e ajudando. Todo mundo que me pergunta, eu respondo, faço questão. Se eu puder ajudar, ajudo. Se eu não puder ajudar, eu mando a pessoa contactar a empresa, né? Que sobre o assunto, se for de cartão, né? Alguma coisa assim. Mas meu canal é um canal que eu acho que é legal. Eu mantenho um contato muito bom assim com as pessoas que veem os vídeos. Então vamos lá, vamos fazer o unboxing, é remessa econômica, mas é Sedex, né? Vamos abrir. Esse aqui é o meu cartão debit card, que é o cartão BS2 Internacional. Chegou junto com o outro. E vamos ver as novidades que esse super cartão internacional para você usar em outro país traz. Aqui, ó. Tá aqui dentro, maravilhoso. Aqueles unboxings de reais. Menino, como é bonito. Caramba! Arrasou, viu? Um passaporte. Ó, BS2 conta internacional. Arrasou! É muito chique, gente. Para você pegar esse cartão, você tem que depositar 300 dólares. Agora eles estão permitindo você fazer o pedido da sua conta internacional sem depositar os 300 dólares. É muito chique. Bem que eu ouvi falar lá no site que era realmente um passaporte, né? Que isso aqui é um passaporte, ó, para o seu cartão internacional. Então vamos abrir, né, para vocês verem o passaporte aqui. É bonito, viu? Arrasou. Até mais bonita a embalagem do que o do banco C6 Bank. É um passaporte mesmo, vamos abrir. Vocês devem estar curiosos para ver, né? O cartão é muito bonito. É um dos cartões mais bonitos que eu já peguei. Ele é todo cintilante. Todo em cintilante. Cartão lindo, lindo mesmo. É um passaporte. Vamos ver o que diz aqui. Aí, este é o cartão de débito da sua conta internacional. Faça. Então, este é o cartão debit card da sua conta internacional. Faça compras em estabelecimentos físicos ou online. Realize saques no exterior na rede da ATM credenciada a Mastercard. Acompanhe suas despesas online e gerencie seu cartão pelo aplicativo. Conversão imediata do seu saldo, que é você converter os seus reais em dólar ou outra moeda. E quando acompanha convenção imediata do seu saldo, quando a compra não for em dólar. Bem legal. Aqui tem os nomes em inglês. É um passaporte, realmente é muito bonito. Achei super, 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 super bonito. Super mesmo, bonito mesmo. Lindo, lindo demais. Vou tirar o cartão e vou botar ele lá no local. Aqui mais embaixo tem umas coisinhas. Como usar o seu passaporte?
Aí tem retire seu cartão, o 2, né? Um, retire o cartão e o 2, encaixe o seu passaporte no bolso do case. Ah, isso aqui é para você botar o passaporte aqui, ó. Não tem entendido. Isso aqui realmente é para você guardar o seu passaporte aqui, ó. Cara, que legal! Tem aqui uma aberturazinha, ó. Ó aqui, ó. Vocês estão vendo? Tem uma aberturazinha aqui para botar o passaporte, para guardar o passaporte aqui junto com o cartão. Acesse. Achei super legal, que coisa massa. Acesse o aplicativo e desbloqueie o seu cartão. É rápido e fácil. Pronto. Como eu mostrei a vocês, lindíssimo. Isso aqui é tipo uma carteirinha para botar o passaporte, que realmente é uma carteira passaporte. Lindíssimo, achei lindo. Show de bola. Então, voltando aqui. Tá aí o cartão bem grande pra vocês verem. Vocês podem estar vendo assim um certo brilho, porque ele é cintilante, tá? Esse cartão é todo cintilante. É bem bonito ele. Então, gente, eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser comprar alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links, eu deixo todos os links lá. Você acessa o link, compra a sua máquina e é feliz. Moderninha Smart, tá com câmera na frente, câmera atrás. Outro detalhe, eu também tenho parceria com o Mercado Pago. Todas as máquinas do Mercado Pago tá lá também. Você pode acessar o link, executar a sua compra e ser feliz. Esse brilho que você está vendo no cartão é porque ele realmente é cintilante, tá? Cartão é lindíssimo mesmo, muito bonito. Quem quiser, faça, aproveita, peça o cartão, porque agora não está tendo que fazer o depósito dos 300 dólares. Você pode já pedir. Por enquanto que está de graça. Eles já disseram que vão retirar de novo assim. Você vai ter que depositar os 300 dólares. Então, o cartão vale a pena, tá? Peça que vocês vão gostar. E se inscreva no canal, ganha joinha, tamo junto. Vou mostrar o outro junto para vocês verem que é interessante. Bom, tá aí os dois juntos, né? Tô mostrando para vocês verem como eles são. E aí vocês têm uma ideia. O debit card, que é o cartão internacional, ele é realmente cintilante, tá? Então veja, são exatamente cartões massa, bonito. Vou ativar todos os dois na minha continha. E comenta aí o que vocês acharam. Se inscreva no canal, dê um joinha, estamos juntos. E sempre de olho para trazer alguma novidade. Que tiver o passaporte, né? O passaporte é lindíssimo, é um passaporte mesmo, como eu tinha mostrado a vocês. A embalagem do cartão comum, que é o cartão BS2 Card. Pronto, está aí os dois para vocês. O cartão da conta corrente, que breve breve estará com o crédito. Já vem o número do cartão de crédito no meu cartão, tá atrás do número. Só falta ativar. Lá no meu aplicativo já disse que eu vou ter o cartão de crédito. E o passaporte, que é um passaporte para você colocar o seu passaporte quando você vai viajar para fora. Isso aqui é para você colocar o passaporte aqui dentro. Vê que legal. E levar seu cartão Internacional Debit Card. Show de bola, amei, achei lindíssimo. Estou muito satisfeito, vou usar também esse banco, vou usar bastante. É isso aí, se inscreva no canal, dê um joiazinho. Quando passar os comerciais, veja os comerciais para ajudar o canal. É muito importante você ver os comerciais, porque quando você vê, você ajuda o canal a crescer e você remunera o canal para me ajudar a fazer as coisas que eu preciso fazer no canal, né? Comenta o que vocês acharem, estamos juntos aí. E vamos seguindo em frente, que muitas coisas ainda vão acontecendo. Tchau, tchau a todos, um abraço a todos e vamos comentando que eu estarei à disposição para responder.